Watch out! Mark the location. Esse 4 é banido, é? É. Pega pra cu de outro. O cara de sniper aí, viu, 4? Não, ele leva uma lapada de sniper aí. Tá doido pra pegar lá, rapaz. Aquela grande desde de batalhão mesmo aí. Quer colocar outra grande? Depois você avisa aí. Dá um jeito. Morra aí, Turco. Olha o Lazo aí, ó. Mataram o Lazo. Sobe não, caralho. Tá maluco, velho. Agora. Tá vindo outro aqui. Watch out! Né? Tá levantando outro peste. Levantou um caralho. Caraca, jogou. Tá pra frente. Perdeu. Vai tomar o cara lá em cima, ó. Tem granada e não tem molotov. Caralho. Corre aí, filha da puta.